Boa noite, boa noite. Botei aí agora que eu não ia aparecer só amanhã, mas eu resolvi aparecer, senti saudade de vocês. Falei, vou aparecer pros meus seguidores. E aqui hoje já é São João, né? Estamos no clima de São João. Já estamos abrindo São João. Fogueira e os comes e bebes aqui já. Ali os convidados, né? Já chegaram de penetra primeiro. Aí tem aqui a fogueirinha, e um bom... Gente, a gente somos loucos. Do nada, a gente planeja... Do nada, sem planejar, fazer uma fogueira. A gente compra licor, a gente bebe. Do nada. Que dia é hoje? Já é quarta-feira, gente. Isso não existe. A gente somos loucos mesmo, a gente faz mesmo. Gente, pensou um licor delicioso. Ave Maria. Esse é divino. Não me dei uma ligação, preocupa não, que eu vou tomar vergonha na cara. Preocupa não, dá um boi entendedor meio afeizado. Eita, que amanhã a ressaca vem. Meu amigo, o copo tá feio. Olha pra cá, olha. Uma garrafa, olha. Anaque, bebinha. Que na cabeça deu nó. Tricona do Mega. Eu tô bem consciente. Esse aqui não sei nem quem é. Mais ou menos. Mas tá aqui. Quem eu não sei.